está começando mais um vídeo aqui no meu canal. Eu espero que vocês gostem. Hoje eu vou mostrar tudo que tem para minha visão. Cola branca, cola transparente, ativador, o meu corante, ele é verde, também é verde, ó. E o cheirinho. Então, vou mostrar tudo pra vocês. Então, meu pote. Então, eu vou fazer pra vocês aprender. Primeiro, eu boto a cola branca. Deixa eu abrir ela aqui. Ai, que rico, mamãe. Tá saindo? Já coloquei a cola. Cola branca. Agora o corante. Pronto. Agora mexe, né? A colherinha. Olha que lindo! Deixa eu botar o ativador. Deixa eu botar minha luva. Uau! Olha que lindo, gente. Tá muito clarinho esse verde. Deixa eu botar mais ativador, porque tá melecando. Ajuda os mais grandes, mais Não velhos. faço isso em casa. Ajuda o mais velho. Que olha quem tá aqui comigo. Minha mãe. E eu chamei ela no próximo vídeo porque eu não conseguia abrir o saquinho. Mãe, me ajuda aqui a botar. Vocês sempre têm que deixar os adultos ou a sua irmãzinha mais grande para botar o brilho. Porque você, se botar muito, aí vai acabar rápido. E temos que poupar. E tem que... Harry Potter. Tá bom, mãe? A mãe viu.
Eu acho que essa aqui vai ficar mais melequenta. Vai não. Se tu botar mais um pouquinho de ativador, eu acho que não. Bota só mais 3 gotinhas, tá bom? Eu acho que tá bom. Vamos ver se deu certo. Não sei. Vamos ver. Vai. Tentei fazer com a mão. E deu. Deixa eu ver. Devagar, puxa devagar. Acho que deu. A gente vai fazer, eu sei fazer isso lá. Nós sabemos. Eu que você não aprendeu. Ou, E agora, quer vai dizer, fazer o quê? Vai ué, pedir o quê nada. pro pessoal? Vou pedir para eles se inscreverem no canal. Então diz. E eu espero que vocês gostaram do meu vídeo e se inscrevem no canal. Aqui embaixo, ó. Aqui embaixo, tô vendo, ó. Bye, bye. Beijo, beijo, beijo.